presidenta Dilma Rousseff viajou nesta manhã para São Paulo. A Secretaria de Comunicação Social da Presidência da República divulgou uma nota afirmando que Dilma foi fazer exames de rotina no Hospital Sírio-Libanês. Antes, a presidenta conversou por telefone com o presidente da Petrobras, Aldemir Bendini, para que ele externe a solidariedade dela junto às famílias das vítimas do acidente com o navio-plataforma da empresa BW. Além disso, a nota afirma que a Petrobras vai cuidar para que a empresa BW forneça toda a assistência para as famílias envolvidas. O acidente ocorreu ontem no litoral do Espírito Santo e, segundo a última nota divulgada pela Petrobras, deixou 3 mortos, 6 desaparecidos e 10 feridos. De Brasília, Ana Gabriela Salles.